JC, velho. Mandando aquele salve principalmente pra galera de Ibiana, tá ligado, mano? Mandando aquele salve também pra galera de Sorocaba que corre com a gente. Os frutos de Piracicaba, mano. Mandando aquele salve pra galera de Sampa. Nada mais, nada menos que uma realidade do que eu tenho aqui pra contar pra vocês. Se liga. Lutei pra conseguir o que eu perdi. Infelizmente estou aqui, sem arma, sem bota, sem shield, sem legs. Mas eu não posso desistir, tenho que acordar de manhã pra pegar a SS. E não tem quem me empreste um helmet, uma bota, um shield, um P7 pra eu poder prosseguir. Não é fácil viver assim. Fazer uma grana ou então poder correr se um PK aparecer. Não é fácil viver assim, perdendo tudo que comprei pra mim. Não vou parar nem desistir, eu vou lutar e conseguir. Aí se liga, meu irmão, o que tenho pra dizer pra você, velho, que você não desista não, tá ligado? Essa fita com você, mano. Você tem que ir aí que lutar, tá ligado? Tem seus parceiros, tem seus trucos que correm contigo aí, mano. Os caras vão te ajudar a levantar e não desiste não, mano. Uma hora foi tu, outra hora pode ser ele, velho, tá ligado? Essa é a realidade, tá? Sempre no corre. Falou.